Fala galera, aqui quem fala é o Gustavo Gamer, trazendo vídeo pra vocês. E hoje eu tô fazendo um vídeo de Motos Brasil. Fazendo um vídeo, né, gente? Se não fazer vídeo, não ganhar like, nem vou ter inscrito. E nem compartilhando esse vídeo, né? Gente, agora, lembra daquela moto antes? Então, eu comprei outra. É a última moto, vocês vão ver como ela é. E a menina corre, vai tirando. Gente, deixa o seu like, se inscreve no meu canal, compartilhem, tá? Todo dia, não todo dia, né? Mas tem vídeo. Hoje a meta de likes é 5, pode ser 5. Olha a menina aqui, ó, gente, ó. Olha, fazer umas missões. Olha, ela vai tirando. Vamos ver a parte do fundo dela, ó. Olha que louco. Tá vendo? Nossa! Vamos fazer o quê? Espera que já tá batendo. Nossa! Vai tirando. Entregar. Aqui do lado. Eita, pula, calma. Gente, hoje eu não vou bater. Eu juro. Mas essa câmera é muito ruim, né, mano? Gente, vocês querem que eu ponha o carro? Vamos pôr só um pouquinho? Deixa eu pausar aqui. Médio. Quer dizer baixo. Nossa! Tá frio. Vamos andando aqui. Devagar, né? Ó, pizza chegando. Não. Quase bati, hein? Vamos voltar lá. Nossa senhora! Tô pronto. A menina... Mano, eu gosto muito desse ronco dela. Entregar... Tá. Ali, ó. Vamos ir. Não bate. Que susto. Calma aí, gente. Deixa eu pôr na... terceira pessoa, que é ruim. Não. Pizza. Pronto. Deixa eu dar uma resinha. Já aqui, né? Vai. Nossa. Gente, vocês querem que eu vou na primeira pessoa, né? Tá, vamos. Até a chave, né? Aqui do lado. Como? Eu falo que eu não vou bater, mas eu bato, né, gente? Eu sou imbecil. Gente, depois de 2 missões eu vou ficar andando assim, né? Não, vamos fazer missão, que é bom, né? Eu quero comprar as outras motos. Só por causa que eu tenho a última moto não quer dizer que eu não vou comprar as outras, né? Freia, vai devagar. Não? Mano, eu sou barbeiro, olha. Mano, meu português não é bom. Nossa! Deixa eu virar aqui. Vira! Agora vamos reto. E a gente vira aqui. Chegar. Gente, eu vou ter que ir na terceira pessoa, muito ruim. Depois eu continuo. Fique tranquilo. Nossa! Nossa, certinho. Nossa. Não entregar. Aqui perto.
aqui, ó. Só ir reto. Mentira, tem que dar direito. Entregamos. Entregamos, né? Entreguemos. Né? Entregamos. Aqui, ó. Mano, nessa moto é muito linda, né, gente? Ó, eu já falei o nome do aplicativo pra vocês, né? O nome do jogo, né? Motos Brasil. Freia. Boa. Vamos voltando lá. Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Se isso fosse na vida real, gente, esse cara já tava morto. Ah, não, eu que tava morto, né, Kevin? Se fosse vida real, eu que tava controlando a moto, né? De novo lá, retão. Vou na primeira pessoa. Caramba, mano. Calma. Não faz isso comigo. Não faz isso comigo, jogo. Deixa eu dar uma resinha aqui, né? Aí, boa. Chegamos. Ah, nossa, mano. Pera. Deixa eu dar uma ré. Deixa eu dar uma ré de novo. Ah, miséria. Não pus? Ô, louco. Aí, ó, 7 minutos. É 7 minutos. Muito cedo. Gente, vamos comprar uma moto? Ou é melhor guardar? Melhor guardar, né, gente? Gente, só mais 2 missões. Aí eu vou ter que parar o vídeo e eu vou finalizar com uma barulheira. Isso, uma barulheira só, tá ligado? Vou virar aqui, né? Aqui do lado. Oxe, não é aqui do lado não. É na outra rua. Aqui, ó. Certo, né? Não. What the fuck? Pera, deixa eu passar aqui na frente. Aqui, ó. Deixa eu aqui. Vira só aqui. Pronto. Freia. Aqui, entregar na última. Só logo ali, tá? Mano, eu sou muito barbeiro. É, mas eu melhorei um pouquinho. No outro vídeo não era que tava muito bom, não, né? Pronto. Gente, já daqui a pouco eu vou terminar o vídeo. 9 minutos eu vou terminar. Então vamos terminar no... Só andando. É, vamos andar pela terra, né? Vamos só vir pela terra. Nossa! Vamos lá. Partiu. Nossa, que merda. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Todo dia não tem vídeo novo, mas tem alguns X. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E deixa seu like, não se esqueça. E se inscreve no canal. Falou!